Oi, gente! Mais um super vídeo no ar. Tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. A energia da mesa hoje é a energia do Cigano Rodrigo. Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do Cigano Rodrigo na sua vida. Lembrando a vocês que se trata de uma leitura intuitiva, generalizada, pode combinar ou não com a sua realidade, tá bom, pessoal? E outra coisa também, eu quero falar para vocês que a energia da mesa, tá, é do cigano, é do povo cigano. É uma energia de positividade, é uma energia que, se você acreditar, você vai conseguir os seus objetivos. Por isso que eu falo, coloque 3 vezes o número 8, a palavra ativar, ative a energia do povo cigano na sua vida, tá? É uma energia de prosperidade, tanto no amor como na área financeira, na área material também, tá? E na área da saúde. O nosso tema de hoje é qual o medo dele ou dela em relação a você hoje. Vamos saber como essa pessoa está em relação a você e qual é o maior medo dele ou dela, tá? Basta você pensar na pessoa. Serve para quem já teve relacionamento com essa pessoa, para quem quer ter um relacionamento com essa pessoa, tá? Para quem está conhecendo alguém. Então, você pensa na pessoa, que é muito importante que você pense na pessoa, tá bom? Qual é o maior medo dele ou dela em relação a você? E como ele ou ela está em relação a você no dia de hoje? Compartilhe o vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Opção número 1 é o cristal da cor azul. Opção número 2 é o cristal da cor verde. Opção número 3 é o cristal da cor dourada. Escolha a opção que você mais sentir afinidade, tá bom? Vou dar início para você que escolheu o cristal da cor azul. Caso você não tenha conseguido fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Primeiro, você já sabe, eu vou fazer leitura para você que já teve relacionamento sério, já foi casada ou casado, já morou junto, já foi noiva ou noivo dessa pessoa. Qual o maior medo dele ou dela em relação a você e como essa pessoa está hoje em relação a você? Começamos com o 8 de paus. O 8 de paus fala que essa pessoa que está afastada ou afastada de você hoje, o maior medo que essa pessoa tem é que você siga a sua vida, tá? Por isso que essa pessoa quer se mexer com rapidez. É um ser humano que hoje te vê de uma forma diferente e está com um ponto de vista diferente. Essa pessoa hoje vê você de uma forma mais especial. Existe mais desejo, existe mais vontade. Existe vontade de transformar a situação de vocês. Provavelmente muitos de vocês estão afastados ainda dessa pessoa, não tem contato. E esse ser humano aqui tem a pretensão de acabar com esse afastamento, tá? Só que ele ou ela tem medo de não dar tempo. Tem medo que você não queira. Tem medo que você não queira mais nada do passado. Nenhum tipo de relacionamento com essa pessoa. Então esse ser humano vibra uma energia muito forte, tá? De medo. E hoje essa pessoa está vibrando uma energia de aproximação com você, mas porque está com bastante medo que você siga a sua vida, tá? Alguém falou alguma coisa, essa pessoa viu alguma coisa que despertou esse medo nele ou nela. Falo para você, o 2 de paus fala que essa pessoa existe na sua vida, acredita que possa ainda estar fazendo parte dela de alguma forma, essa pessoa acredita que a história de vocês ainda não acabou. Essa pessoa tem muita paixão, tá? Só que, por outro lado, como eu falei, essa pessoa sabe que tem que buscar o equilíbrio dessa situação. E isso que dá medo nele ou nela. Por quê? Essa pessoa não tem certeza se você vai querer essa aproximação. Por isso, essa pessoa fica com medo. E com isso, os sentimentos ficam travados. A pessoa não consegue dar um passo, entendeu? Eu vejo esse ser humano aqui já desejando se aproximar de você e tentar acabar com esse afastamento. Por que tentar?
Porque tem momentos que essa pessoa quer, vibra muito essa energia, e tem outros momentos que esse ser humano aqui acredita que não vale a pena, porque você não vai querer que ele ou ela volte para a sua vida. Então existe um impasse. Tem momentos que essa pessoa acredita e tem momentos que essa pessoa desacredita plenamente que possa ter alguma oportunidade. Por isso que às vezes essa pessoa fica mais quieta ou mais quieta no canto, esperando o melhor momento para agir. Saudade de você tem, vontade de estar com você tem. Tem muito apego a você, essa pessoa. Essa pessoa fica recordando dos momentos que vocês tiveram, tá? É uma pessoa que, como eu falei, não te esquece de jeito nenhum. Vibra essa energia de aproximação. Não consegue se afastar de você totalmente. Por mais que esteja tentando. Aí vai ter gente que vai falar, ah, mas já não... A gente não se vê há tanto tempo. Vocês não se vê, mas essa pessoa busca informação de você, tá? E muitas vezes o afastamento dura muito tempo porque você que está vivendo essa situação não acredita na resolução. Aí é claro, se você não acredita, o destino não vai te dar nada, né? O destino só dá para quem acredita. Quatro de espadas fala que essa pessoa hoje acredita muito que vocês podem acabar com uma indiferença que teve lá atrás. Essa pessoa hoje se sente só, está passando por momentos de reflexão, está pensando muito na vida, a idade está fazendo essa pessoa entender que tem pouco tempo para ser feliz, porque passa muito rápido. Por isso que essa pessoa está querendo buscar uma direção a ser seguida. E essa direção que esse ser humano está pensando em pegar é a direção que leva até você. O Dois de Ouros fala que esse ser humano vai se mexer criando possibilidade para ter uma segunda chance com você, aonde essa pessoa vai tentar fazer as coisas diferentes, tá? Essa pessoa vai pedir uma segunda chance. A intenção dessa pessoa é buscar a sua amizade novamente para que dessa amizade ele ou ela possa dar um passo a mais, tá? Então esse ser humano não te esqueceu, vibra a sua energia muito forte e vai se movimentar para poder estar com você. E o Três de Paus fala que esse ser humano acredita que assim que ele ou ela estiver preparado e tomar essa decisão, ele ou ela acredita que no momento que ele tomar essa decisão, ou ela tomar essa decisão, vai conseguir ter uma conversa com você, tá? Depois dessa conversa, essa pessoa acredita muito aí na resolução dos problemas de vocês. Então, o medo que essa pessoa tem é justamente esse, de não dar tempo de voltar para a sua vida. E é assim que essa pessoa está em relação a você, que já teve relacionamento com ele ou com ela, está afastado ou afastada. Para você que quer um novo amor, está conhecendo alguém ou já conhece, mas nunca teve relacionamento sério. Até ficar já ficou, mas nunca teve. Adapte a sua realidade. Como essa pessoa está em relação a você hoje? Qual o medo dessa pessoa em relação a você? Oito de Paus fala que essa pessoa hoje em relação a você está te desejando, está querendo investir em você, tem muito tesão, tem muita vontade de estar junto com você, só que tem medo, tá? Tem muito medo de vocês não darem certo. Por isso que essa pessoa quer agir devagar, tá? Não é falta de interesse, só que é uma pessoa que analisa muito, gosta de ter certeza para poder fazer as coisas, tá? Mas eu vejo sim essa pessoa saindo desse momento de paradez, investindo em você, porque essa pessoa quer ter felicidade e acredita que encontrou o amor da vida dele ou da vida dela, que pode ser você. Então essa pessoa vai se permitir esse envolvimento, buscando aí um equilíbrio para a relação de vocês, tá? Essa pessoa te vê como uma pessoa especial e não te esquece, lembra muito de você. Só vinha fugindo um pouco de envolvimento porque realmente está acostumado ou acostumada a fazer as coisas com certeza. Então essa pessoa age devagar, não é uma pessoa que resolve tudo com rapidez. Mas sim, essa pessoa vai criar possibilidade para vocês aí fazerem as coisas diferente, começar a ter uma aproximação maior e sair, tá? Vem convite dessa pessoa para vocês saírem, vem felicidade, estabilidade, vem alegrias para vocês. Aqui eu vejo vocês realmente conseguindo aí acabar com uma dificuldade
e vocês vão começar a se entender melhor. Vou revelar para vocês as possíveis 6 letras do nome, do sobrenome ou também do apelido dessa pessoa. Mas antes, coloque 3 vezes o número 8, a palavra ativar. Ative a energia do cigano Rodrigo na sua vida. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. Primeira letra, temos a letra L. Segunda letra, temos a letra A. Terceira letra, a letra R. Quarta letra, temos a letra E. Quinta letra, a letra D. Sexta e última letra de hoje, temos a letra J. Do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa que tem medo da relação, é a pessoa que está pensando em você com amor, com desejo. Eita, lelê! Gostou? Eu sei que você gostou. Então compartilha esse vídeo, deixa o seu like e ative o sininho para que toda vez que um vídeo novo estiver no ar, você seja notificado ou notificada, tá bom? Eu sou o Cigano Igor. Participe das minhas promoções, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp, você já sabe, 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, tá bom? Resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Cristal da cor verde, pessoal. Qual é o maior medo dele ou dela em relação a você? Como ele ou ela está em relação a você hoje? Primeiro eu vou ler para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa. Já foi casado ou casada, já morou junto, noivo, noiva. Adapte a sua realidade. Coloque 3 vezes o número 8, a palavra ativar. Ative a energia do cigano Rodrigo na sua vida. Que o povo cigano abençoe a sua vida hoje e sempre. 8 de ouros. Como essa pessoa está em relação a você e qual é o maior medo dela em relação a você? Bom, 8 de ouros fala que o medo que essa pessoa tem é que você possa estar casada ou casado, morando com alguém e não queira realmente saber dele ou dela, que você tenha realmente esquecido. Então essa pessoa vibra uma energia hoje de medo por não saber como você está. Isso deixa essa pessoa curioso ou curiosa, tá? É um ser humano que sabe que precisa, para alcançar o objetivo que ele ou ela quer, precisa corrigir erros que aconteceram entre vocês. É uma pessoa que acredita muito ainda no momento de colheita entre vocês. Haverá uma procura desse ser humano, sim, onde essa pessoa vai evitar brigar com você, vai evitar te tirar do sério. Essa pessoa tem o propósito de ter uma estabilidade com você ainda. É uma pessoa que quer uma harmonia com você. Por quê? Essa pessoa acredita que se vocês tiverem uma harmonia, automaticamente vai haver uma possibilidade de vocês terem algum tipo de relacionamento. Porque essa pessoa acredita que você ainda goste dele ou dela, tá? Por isso que essa pessoa aqui hoje vibra uma energia de aproximação, uma energia de carinho, uma energia de amor ainda por você. Mesmo sem ter a certeza que você possa estar com alguém, tá? Essa pessoa aqui vibra muito essa energia. Então, essa pessoa aqui hoje vai com certeza criar uma oportunidade para vocês se aproximarem, tá? E aqui não demora, vem estabilidade para vocês. Aqui o 2 de paus fala que essa pessoa aqui hoje é uma pessoa que vai tentar equilibrar as coisas para vocês terem aí, não terem dúvidas e que vocês possam criar aí um elo. Existe amor, existe vontade, só que existe dúvida também se você vai dar uma oportunidade para ele ou para ela. Essa pessoa vibra uma energia muito grande aí de amor por você, tá? Mesmo sem saber notícias suas, mesmo sem saber se vai ser correspondido ou não, essa pessoa tem dúvidas, tá? Mas eu vejo que essa pessoa vai se aproximar de você. Para quem sabe que essa pessoa está com alguém ou não, eu vejo essa pessoa aqui até se separando, se já não se separou, tá? Ou foi traído ou estava traindo
e por isso a vida desandou totalmente, ou foi uma pessoa que te traiu, se arrepende, adapte a sua realidade. Fato é que essa pessoa aqui vai se aproximar de você, porque hoje é uma pessoa que vai passar por cima do orgulho, ou já está passando, porque sabe o que sente por você, sabe que sente amor, sabe que sente desejo, tá? O 5 de paus fala que essa pessoa vem levando a vida de forma errada, não está feliz, não está contente da forma que a vida anda, tá? E vejo essa pessoa aproximando de você. E vejo esse ser humano hoje um pouco triste, tá? Um pouco infeliz. E por isso a energia de arrependimento é muito grande, a energia de remorso. Essa pessoa, se não se separou, está se separando, tá? Por isso eu vejo uma aproximação entre vocês. Essa pessoa está assim em relação a você hoje, tá? Vejo uma energia de amor, vejo uma energia de paixão, de desejo, ok? Então, hoje a espiritualidade está falando para você. Essa pessoa vai ser sua. Então, agradeça, gente. Agradeça, agradeça com amor. Bom, vamos dar início, vamos ler agora para você. Calma aí. Vamos ler agora para você que está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa, mas nunca teve nada sério. Vamos fazer uma coisa diferente. A intuição pediu, gente, eu vou fazer, tá? Pediu para embaralhar aqui para mudar as ordens, então eu vou seguir. Agora, para você que nunca teve nada com essa pessoa sério, é uma pessoa que você está conhecendo ou já conhece, tá? Mas você pode até ter ficado, mas nunca foi nada sério. Como essa pessoa está em relação a você hoje e qual o medo dessa pessoa em relação a você? 8 de ouros. 8 de ouros fala que essa pessoa hoje, o maior medo desse ser humano é de não alcançar o objetivo. Qual o objetivo? Essa pessoa é afim de você, gosta de você, gostaria de investir em você. Só que ou ele ou ela não pode no momento, ou você que não pode nesse momento, tá? E por isso está agindo devagar, por isso que essa pessoa não dá o primeiro passo. Por quê? Porque um de vocês dois tem algum tipo de compromisso, tá? Só que essa pessoa vem sonhando com você, vem te desejando e vai tomar aí uma iniciativa, tá? Para poder viver um relacionamento com você. Essa pessoa sabe que tem que fazer escolhas e vai fazer alguma escolha onde você vai ser o principal alvo dessa pessoa. Para você que sabe que essa pessoa já está solteira ou solteira, assim como você, essa pessoa acabou de se separar e agora está pronto para assumir um relacionamento. E vem você total estabilidade para isso. Vem momentos felizes entre vocês, tá? Vem aí uma união, essa pessoa está entusiasmada, entusiasmada com o possível relacionamento que vocês possam ter. É um ser humano que já sofreu muito na mão dos outros. Aqui, o 5 de copas fala de uma possível separação, como eu acabei de falar. Para muitos de vocês, essa pessoa pode estar se separando, ou acabou de se separar, ou é você que está fazendo isso. Mas o mais importante é que sim, gente, vocês vão ter esse relacionamento. Tem gente aqui que está no triângulo amoroso, quarteto ou quinteto. Essa relação aqui vai acabar, esse triângulo, esse quarteto, esse quinteto aí. Essa pessoa vai te assumir. Para quem não é triângulo, quarteto nem quinteto, desconsidera, mas eu tenho que falar. Para você que sabe que essa pessoa não tem ninguém mesmo, está zerado ou zerado, essa pessoa tem uma forte atração física por você e vocês vão iniciar um relacionamento. E essa pessoa vai cuidar de você como você merece, tá? Eu vejo essa pessoa cuidando de você e vejo essa pessoa te valorizando, tá? E bastante, tá, pessoal? Vem aí uma pessoa que vai te dar valor, vai transformar a sua vida na área amorosa. O 5 de paus fala que você não vai mais sofrer por amor, tá? Aqui a sua vida amorosa vai ter aí uma estabilidade. Vou revelar as possíveis 6 letras do nome
do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando a vocês que se a tiragem não combinar com você, não quer dizer, se as letras não combinar com você, não quer dizer que essa tiragem não seja para você, tá? É muita gente, gente, muita gente assistindo o vídeo. Por isso que eu ofereço a promoção das 5 perguntinhas e da consulta completa. Bom, primeira letra do nome, sobrenome do apelido dessa pessoa. Mas não esquece de compartilhar o vídeo e se inscrever no canal, hein? Cambada de Exu. Primeira letra, a letra G. Segunda letra, temos a letra O. Lembrando que é do nome, do sobrenome ou do apelido. Terceira letra, a letra F. Quarta letra, a letra K. Quinta letra, a letra Y. Sexta e última letrinha de hoje. A letra Z, do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa que tem medo, que não sabe o que fazer, que está na sua vida. A espiritualidade vai fazer você viver um grande amor, hein? Quem queria um grande amor, logo, logo chega para você. Bom, para você, meu amigo ou minha amiga que escolheu o cristal dourado, coloque 3 vezes o número 8, a palavra ativar. Ative a energia do cigano Rodrigo na sua vida e todo o povo cigano está nessa energia do número 8, tá? Bom, participe também da minha promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, tá, pessoal? Cristal da cor dourada. Qual o maior medo dele ou dela em relação a você? Primeiro eu vou ler para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa. Já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo ou noiva. Bom, para você que escolheu o cristal dourado, vamos dar início à nossa tiragem. 6 espadas. Bom, essa pessoa que se afastou de você naquele momento, que não está nada bem, se afastou pela mente. E o maior medo dessa pessoa hoje é que você não aceite um pedido de perdão, não aceite um pedido de desculpa, não aceite um pedido de arrependimento, tá? Essa pessoa aqui hoje tem muito medo que você realmente não queira olhar mais na cara dele ou na cara dela. Então essa pessoa tem esse grande medo. Por isso, a espiritualidade, através do povo cigano, fala que essa pessoa vai criar uma grande virada nessa situação. O Rei de Espadas fala de uma grande virada. O que seria isso? Se vocês não estão se falando, vai acontecer algo que vai mudar essa situação. Se vocês estão totalmente afastados, essa pessoa se aproxima de você num curto prazo de tempo. A espiritualidade fala que essa situação vai ter uma resolução, tá? E aqui não demora. O 9 de paus fala que essa pessoa acredita aí ainda que você tem sentimento por ele ou por ela, tá? A pessoa só não entende ainda o porquê você ainda não fez nada, tá? Só que eu vejo aqui esse ser humano com medo que você não queira mais saber dele ou dela. Mas ele acredita que você ainda tem sentimentos, ele ou ela, tá? Essa pessoa é muito convicta disso. Apenas acha que você pode estar sendo durona ou durona demais, como se você quisesse dar um troco nele ou nela. O 8 de ouros fala que vai demorar mais um pouquinho, mas essa história vai se resolver. Essa história vai ter um final feliz para você. Isso é para quem quer essa pessoa, tá, gente? Então a espiritualidade fala que já está demorando muito para algumas pessoas, para outras meio tempo, mas vai ser resolvida essa situação. Porque esse ser humano tem planos, e os planos que ele ou ela tem com você remete-se a uma reconciliação. O Rei de Paus fala o quê? Fala que essa pessoa está tomando coragem para tomar iniciativa dessa situação. Por quê? Porque essa pessoa te deseja, essa pessoa gosta de você. Só que precisa resolver situações para poder voltar de vez para você. Não adianta voltar por voltar. Então essa pessoa tem essa consciência. Quando essa pessoa decidir, vai dar o primeiro passo e vai te chamar para ter uma conversa. Conversa é essa, tá? Que
que vai trazer esclarecimento. Conversa essa que vai fazer você entender tudo o que aconteceu na vida de vocês que levou essa separação. Muitos de vocês, a separação ocorreu por causa de fofoca, por causa de terceiras pessoas ou até de familiares, tá? Essa pessoa sabe disso. Então, no momento certo, essa pessoa vai se mexer. Por quê? Se ser humano tem o desejo de transformar essa situação de vocês. Porque quer você na vida dele ou na vida dela, tá? E o maior medo desse ser humano hoje é que você não esteja disponível quando ele ou ela se mexer. Para você que está conhecendo alguém ou já conhece alguém, mas nunca teve nada sério com essa pessoa, o Seis de Espadas fala que o maior medo dessa pessoa em relação a você é o medo de você não entender o ritmo dele, o ritmo dela. Por quê? Essa pessoa é uma pessoa que gosta da liberdade. Não gosta de ser sozinho, gosta da liberdade. É uma pessoa que quer, sim, um relacionamento, só que não quer um relacionamento onde fique preso ou presa, tá? Então, é uma pessoa que vai conversar com você, vai te explicar situações para evitar conflito entre vocês. Dependendo do que vocês acertarem, você vai ter um relacionamento com essa pessoa. Só que essa pessoa tem medo que você não aceite o que ele ou ela vai te propor. Mas vai fazer isso acreditando que você pode, sim, até abrir mão de algumas coisas, tá? Bom, essa conversa vai existir entre vocês. Eu vejo esse ser humano acreditando muito que vai colher uma vida amorosa ao seu lado. Essa pessoa acredita que você vai se dedicar ao que ele ou ela vai te falar. E vocês vão fazer algum tipo de acordo. E aí vocês vão se conhecendo, vocês vão ficando. Para alguns casos, essa pessoa aqui não quer um namoro sério agora, mas quer ir te conhecendo melhor. Pode ser isso também para algumas pessoas. Tem desejo, tem convite para vocês saírem, tem atração física, tem muito sexo, muito amor, muito beijo na boca. E essa pessoa é uma pessoa honesta ou honesto. Por isso que vai falar para você tudo, tudo bem às claras, não vai te esconder nada, tá bom? Vejo essa pessoa aqui te fazendo um convite nos próximos dias e vejo a rapidez fluindo no relacionamento de vocês, tá? Se você gostou, coloque 3 vezes o número 8 e a palavra ativar. Ative a energia do cigano Rodrigo na sua vida. Vou revelar as possíveis 6 letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando que se a letra não combinar com você, não quer dizer que a tiragem não seja para você, tá? As letras é só uma coisa a mais que eu trago. Pessoal, compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal, hein? Primeira letra do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa é letra N. Segunda letra, letra W. Terceira letra, temos a letra P. Quarta letra, letra S. Quinta letra, letra U. Sexta e última letra de hoje, a letra T. No nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Nesse momento, eu, Igor, peço que todo o povo cigano leve saúde para vocês, paz, força espiritual, realizações e materializações de desejos, desde que sejam desejos bons, tá bom? Muita luz para todos, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like.